Olá, princesas lindas! Tudo bem? Estou eu aqui de volta para gravar um vídeo, que é um assunto que todas vocês amam. Produtinhos de cabelo. Menina, se você tem um cabelo loiro, ou faz luzes, igual eu, mechas, algo do tipo, e você sofre de uma coisa. Você faz as luzes, ela fica linda, meu Deus, perfeita, maravilhosa. E depois o que acontece? Ela vai ficando amarelada, amarelada, amarelada e perde a cor e a tonalidade. Eu venho apresentar pra vocês, tcharam, um produtinho muito legal. Gente, esse produtinho é da Aramate. Ele é muito bom. Ele é muito bom. Olha só, vou dar um zoom pra vocês. Ele é especialmente para cabelos loiros, grisalhos ou com luzes. Gente, eu uso ele já faz uns 2 meses e ele é muito bom. Eu faço luzes e eu sempre sofro do cabelo ficar amareladinho assim, sabe? E ele dá tipo uma clareadinha. Então, você pode usar o shampoo e o condicionador junto. Gente, como esse daqui é um pouquinho, eu tenho algum tempo, a embalagem dele já mudou. Tá com uma nova embalagem, com novo design, gente. Ai, só que não ligo. Eu não ligo porque eu adoro esse. Eu uso shampoo e condicionador. Uso normal, lavando o cabelo, hidratando. Ele tem óleo de argan que reestrutura a fibra capilar, tanto internamente quanto por fora, gente. Então, a fibra do cabelo fica bem hidratada. Um dos efeitos que ele faz, que eu adoro, é porque ele neutraliza aquele efeito amarelado, que não é legal, gente. E eu já falei também sobre um outro produtinho aqui pra vocês. Depois vocês dão uma olhadinha aqui no canal, que é da Palm Mitchell. Ele é muito bom também, ele é desamarelador, mas esse daqui é mais pro dia a dia. Aquele outro era pra você usar de 15 em 15 dias. E tem também o shampoo e o condicionador. E tcharam! Tudo torto, meu Deus do céu. Aqui. Tem também, gente, a máscara. A máscara capilar. Hidrata muito o cabelo. O cheiro dele, gente, é um shampoo e um condicionador que você passa e o cheiro fica, sabe? Um cheiro gostoso. É muito gostoso. Olha a corzinha dele. É tudo roxo. É tudo roxo. É tudo roxo, minha gente. É tudo roxo. Então, são esses três. É claro que quando você lava seu cabelo, quando você hidrata, fica muito melhor. Se você tem uma hidratação contínua. Por quê? Que você usa o shampoo, o condicionador e a máscara. Então, fica super legal. Por isso, eu estou aqui dando essa dica de loira para loira. Ou de loira para quem faz luzes. De loira para cabelos grisalhos. Que é super legal. Meninas, esses produtos eu comprei com uma amiga minha. Então, vou deixar aqui, ó. Tic, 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 pra vocês. No box de informações, o e-mail dela. Que aí você consegue fazer um preço bacana com ela. E, assim, é super acessível e vale a pena. Pra você ter noção, eu amei muito, mas muito mais esses produtos aqui, que é uma hidratação mais intensa diariamente. A máscara você pode usar uma vez por semana, do que aquele outro produto que eu comprei nos Estados Unidos, que é de 15 em 15 dias. Porque ele deixa o cabelo muito ressecado e o cheiro dele não é tão agradável igual este. Então por isso eu indico esses pra vocês. Se vocês ainda não têm inscrição aqui no meu canal, é só vocês clicarem, tic, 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 se inscrever e compartilhar com suas amigas, com seus amigos. Me acompanha lá na fanpage Elo Ribeiro, no Instagram Elo Ribeiro. Ô, gente, a pessoa faz propaganda e esquece o Instagram. É só eu mesmo. Só eu. Voltando, me acompanha lá no Instagram, elo.ribeiro. E aí você fica por dentro de todas as novidades, fazendo a inscrição aqui no meu canal. Então, é isso, meninas. E eu quero indicar pra vocês também um canal que eu estou amando, que é da Pastora Marinês Grego. Ela é minha cunhada, ela dá dica de maquiagem, que é super legal. Ela foi agora no curso com a Alice Salazar e tem várias diquinhas. E eu já assisti o vídeo e eu já vou logo aderir, vou comprar pela internet a minha sombra. E eu quero indicar o canal dela pra vocês também. Eu vou deixar aqui no box de informação, então assim que você terminar esse vídeo, se você não é inscrita, faz a inscrição aqui, tic, tic, tic,
dá um curtir e comenta, gente, se vocês gostaram, se vocês não gostaram, se vocês querem comprar esse produto, é só conversar com a minha amiga. E assim que você fizer, corra lá no canal da Marinês, clica aqui no link e se inscreve também. Beijo, Mari, linda! Tá bom? Um beijo bem gostoso. E até o próximo vídeo. Tchau, tchau, princesas. E eu quero indicar no canal. Só eu mesmo. Só eu.